para todos que acompanham os destaques do Diário Popular. A Prefeitura de Pelotas oficializou um decreto que declara a situação de emergência na cidade diante do coronavírus. Entre as medidas oficializadas está o fechamento de estabelecimentos comerciais. Na cidade ficarão abertos supermercados, postos de gasolina, farmácias, restaurantes. Na próxima segunda-feira, dia 23, as paralisações se estendem aos serviços da Prefeitura. Ficarão ativas apenas as secretarias de Assistência Social, de Saúde e de Segurança. Em Pelotas, o boletim divulgado pela Prefeitura trouxe 44 casos suspeitos para a cidade, mas nenhum confirmado oficialmente. 8 foram descartados. Os exames feitos em Pelotas são enviados ao LACEN, em Porto Alegre, onde são validados e entram para a contagem do governo estadual. Até o final desta tarde, já haviam sido contabilizados 75 casos suspeitos e nenhum confirmado na Zona Sul. Mais cidades decretaram situação de emergência. Nessa sexta, foi a vez de Pedro Osório realizar o decreto. A cidade se junta ao grupo de prefeituras formado por Canguçu, Rio Grande, São José do Norte, Pelotas e Capão do Leão, que já decretaram a situação de emergência. A cidade de São Lourenço do Sul também decretou o estado de calamidade pública. O Senado aprovou o decreto de emergência emitido ontem pelo Executivo. Uma inédita sessão virtual confirmou a medida. Esta sexta-feira também marcou a paralisação geral da educação em Pelotas. O dia 20 de março confirmou a suspensão das atividades da rede municipal. Elas se juntam ao grupo de escolas da rede estadual e da rede privada, que já haviam paralisado as atividades. A prefeita Paula Mascarenhas decretou a paralisação das aulas durante um período de 30 dias. A suspensão foi anunciada esta semana e entrou em vigor nesta sexta-feira. As aulas da rede estadual foram paralisadas ontem, assim como as atividades da rede privada. O governador Eduardo Leite anunciou que a suspensão durará 2 semanas. Já as escolas particulares seguiram a orientação do sindicato e ficam sem atividades até o dia 6 de abril. A UFPEL, o IFSUL e a UCPEL também já haviam paralisado as atividades. O reitor Pedro Alau havia confirmado a suspensão das aulas até o próximo dia 6 de abril, mesmo prazo estipulado pela reitoria do IFSUL. A Universidade Católica de Pelotas lançou nota restringindo os atendimentos por tempo indeterminado e conta com setores trabalhando no sistema de home office. As 3 instituições de ensino, somadas com a empresa Beri Refrigerantes, se uniram para produzir álcool gel e distribuir para o SUS. A Secretaria de Saúde do Rio Grande do Sul disponibilizou uma carga de 30 mil litros de insumo para colaborar com a região. Lembrando que tosse, febre e dor de garganta são sintomas do coronavírus. Caso apresente algum desses sinais, não vá ao médico. Ligue para as entidades de saúde, porque os exames são feitos a domicílio, para evitar um maior contágio. Lavem bem as mãos e se cuidem durante o final de semana. Até segunda-feira. Tchau, tchau.